Oi você, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu sou Erika Gabriele e o vídeo dessa vez é um tutorial que vocês tanto me pediram de como editar fotos para o Instagram. Então vamos lá, eu não vou enrolar muito não, eu quero ir direto ao ponto, direto ao assunto de como é que eu faço, quais aplicativos eu uso, quais as técnicas que eu uso para editar minhas fotos. Bom, então vou começar aqui mostrando os aplicativos que eu tenho. Eu tenho aqui uma pastinha chamada de editores, então tanto editor de foto quanto de vídeo para os stories eu deixo aqui nessa pastinha, então vocês podem ver, tem muito aplicativo. Então basicamente os que eu mais uso é o VSCO ou VSCO, enfim, do jeito que você quiser falar. Tem também o PhotoGrid, o Snapseed, o Lightroom, o Airbrush e acho que só são esses os que eu uso pra editar mesmo. Mas o que eu tenho assim de principal, que eu uso sempre, é o Lightroom, mas eu vou deixar ele pro final porque ele é um pouquinho mais complexo. E se eu explicar os outros primeiro, vocês vão conseguir entender muito melhor o Lightroom. Então eu vou passar pelos outros aplicativos bem rápido porque eu não faço tantas coisas neles, tá bom? Então eu vou começar a falar aqui pelo VSCO. Ele é um dos aplicativos que eu mais usava pra editar foto, mas eu confesso que agora eu deixo aqui só por deixar porque eu nem uso mesmo. Mas vamos lá, eu vou explicar pra vocês porque a ideia dele é bem legal, tem uns filtros muito bons. Então você abre aqui o aplicativo, ele tá disponível tanto pra Android quanto pra iOS. Então aqui, essa é a plataforma dele, você tem que fazer um login pra abrir, como o meu já tá logado, só pra se você ficar com dúvida, tá? Então no canto direito superior tem esse mais, como vocês estão vendo aí na tela. Então aqui que você vai escolher a sua foto pra editar. Então eu vou pegar aqui uma foto, deixa eu ver. Tem muitas fotos aqui, meu Deus. Bom, vou pegar aqui, peguei aqui essa foto, e aí eu vou clicar em importar. Aí eu importo a foto e pronto, ela já tá aqui. E daí eu clico na foto, seleciono aqui a foto, venho nessas setinhas com uma bolinha, com duas bolinhas, que é pra começar a editar. Então aqui que vocês estão vendo, opa! Aqui que vocês estão vendo esse A5, A6, enfim, são os diversos filtros que o aplicativo tem. Ele é um aplicativo gratuito, como eu falei, mas alguns filtros são pagos. Então, se você quer outros filtros diferentes desses que estão aqui, você vai precisar pagar para conseguir baixar. Porém, eu já me sinto super satisfeita com esses filtros que tem aqui. Eu usava muito, muito mesmo nas minhas fotos, esse HB1 ou esse HB2. Então eu vou colocar ele aqui na foto, aí eu clico de novo no filtro e diminuo a intensidade, tá vendo que muda bastante? Então eu vou mexendo aqui, e aí vocês estão vendo que a foto ficou um pouco escura, ó. Ficou um pouco, tipo, escuro demais o meu cabelo e o meu rosto ficou muito claro. Então qual é o truque? O truque é vir nessas setinhas aqui, ó, aquelas mesmas com duas bolinhas. E aí você vai ajustando a exposição, ó, você pode ir pra frente, pra trás, ó, aqui já ficou melhor. Você pode mexer no contraste, tanto pra frente quanto pra trás, você vai vendo a intensidade que fica melhor. E aí você vai brincando com o aplicativo. Então é basicamente isso, tem várias opções e você vai brincando até encontrar o efeito perfeito pra sua foto. Então você consegue também ver o antes e depois clicando em cima da sua foto. Então tá vendo aqui a foto antes e depois com o filtro. Então vai variar de uma foto para outra essas edições aqui. Então é basicamente isso, mas o que eu vou ensinar aqui nesse vídeo ainda vai ser muito mais legal e muito mais topíssimo a sua foto, que é lá no Lightroom. Então no VSCO é isso. O próximo aplicativo que eu vou mostrar aqui para vocês é esse PhotoGrid. Ele tem tanto para Android quanto para iOS também e é gratuito. E o porquê que eu tenho esse aplicativo instalado? Eu vou mostrar aqui para vocês. Quando eu vou tirar uma foto, principalmente pelo iPhone, que é o do iOS, a foto ela salva invertida, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Eu vou tirar aqui uma foto. Tá vendo o jeito que eu tirei a foto? E olha como que a foto fica salva. Ela fica salva desse jeito, isso me irrita muito. E aí o que que eu faço? Eu venho aqui no PhotoGrid, abro o aplicativo. Aí eu venho em editar. Eu seleciono a foto que eu acabei de tirar. Aí eu clico em cima da foto e aperto esse botão aqui, giro horizontal. E ele vai voltar pro jeito que eu tirei a foto aqui. Deu pra notar a diferença?
Então é só para isso que eu uso esse aplicativo. O único defeito dele é que ele fica uma marca d'água. E aí o que que eu faço? Eu venho com meus dois dedinhos na tela, diminuo um pouquinho. E tá vendo que a marca d'água ficou lá no cantinho? Aí na hora que eu for publicar a foto, eu recorto bem rente na foto original e aí eu consigo reverter a foto e fica do jeito que eu gosto. Já o Airbrush, ele é um aplicativo que eu uso muito ou para clarear uma foto ou para mim dar uma realçada na maquiagem que eu fiz. Eu vou mostrar para vocês. Ou você pode tirar foto na hora e editar ou pegar da galeria, que é o que eu faço sempre. Então eu escolho aqui a foto, vou escolher uma para vocês e eu já volto. Bom, eu peguei essa foto aqui, que foi a thumb de um vídeo, então eu vou mostrar pra vocês como que eu realço a maquiagem. Eu venho aqui, ó, em... cadê? Brilho. Aí eu dou um zoom na foto e passo aqui, ó, na onde tá os meus cílios e no meu olho, que vai deixar meu olho bem brilhante. Então, olha só. Eu vou mostrar aqui o antes e depois, ó. Antes e depois. Ele dá uma diferençazinha. Então, só vou passando o dedo aqui, nos cílios, no olho. E eu dou uma passada bem suave no, na sobrancelha, só pra não dar diferença. Opa! E aqui, ó, vocês podem notar antes e depois. É bem sutil a diferença, mas eu já consigo enxergar que, pô, mudou a foto, sabe? E outra coisa também que esse aplicativo faz é clarear a foto. Só que eu uso um truque. Na verdade, esse efeito é para clarear os dentes, mas eu uso para clarear o fundo branco. Olha só, eu cliquei em clarear, então eu venho, dou um zoom aqui e passo o pincel. Tá vendo que tá clareando? Então geralmente eu faço isso em foto que tem o fundo todo branco, que daí fica bem melhor. Aqui tem uns detalhes, então não vai ficar tão bom. Mas já dá pra ver, ó, que faz muita diferença. Olha só, antes e depois. É bem legal, né? O penúltimo aplicativo é o Snapseed. E na verdade eu só uso ele quando precisa, quando tem algum detalhe da foto que eu preciso usar aqui o efeito que eu vou mostrar pra vocês. Então ele tem várias opções, é um aplicativo bem legal, mas eu só uso ele para algumas funções quando necessário. Mas o mais legal eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu já vou usar essa foto aqui, mas você pode importar uma nova foto, enfim. Aí eu clico aqui, ó, em ferramentas, eu venho em seletivo e clico em algum cantinho da foto. Cliquei aqui, tá vendo que apareceu um B? Esse B é de brilho. Então, se eu usar os meus dois dedos para abrir, tá vendo que ele tá selecionando de vermelho algumas partes? E aí eu posso diminuir também. Então, eu vou selecionar aonde eu quero. Aqui eu vou mostrar para vocês selecionando toda a parte verde. E aí, olha que legal. Arrastando para o lado direito, a foto vai ficar mais clara. Toda a região vai ficar bem mais clara. E arrastando para o lado esquerdo, a foto vai ficando mais escura. Essa opção, ela é muito legal para foto em natureza, sabe? Quando você tira uma foto, talvez a iluminação não tenha ficado tão boa e aí você quer clarear, deixar mais verdinho o ambiente, então você usa esse efeito e clareia. Eu gosto muito de usar, como eu falei, em fotos de natureza, quando tem alguma plantinha, enfim, é bem legal essa opção e eu só uso esse aplicativo para isso mesmo, gente. Agora vamos para o último aplicativo, que é simplesmente a estrela desse vídeo, que é o Lightroom. Muitas pessoas me perguntam quais filtros que eu uso, como que eu mudo as minhas fotos. Eu mostro vários antes e depois lá pelo meu Instagram. Se você não me segue, já segue lá, que é @ericagabrielle. Eu posto várias fotos, várias dicas, enfim. Então, muitos perguntam qual filtro que você usa. E a real é que eu não uso filtro nenhum. O que eu uso é o chamado presets. Presets é basicamente um conjunto de configurações. Vocês vão entender, olha só. Eu vou aqui abrir o aplicativo. Ele, opa, deixa eu voltar aqui. Ele abre nessa tela, tá? Então você vai adicionar uma foto. Então você vem aqui nessa imagem com mais e clica. E aí você seleciona a foto que você quer. Eu vou escolher aqui o meu, já volto, tá bom? Estão preparados para me revelar o truque das blogueiras? Então vamos lá, ó. Eu selecionei aqui três fotos pra gente ir testando, para me mostrar bem direitinho como é que eu monto o meu próprio filtro. Eu vou começar por essa foto aqui, ó, que ela foi assim muito comentada lá no meu Instagram quando eu mostrei para vocês o antes e depois. Eu recebi muitas mensagens do tipo: como você fez isso? Então olha só,
Aqui eu tenho todas as opções que eu posso mexer na foto. Então eu começo por onde? Nas cores. E qual é o grande diferencial do Lightroom? Por exemplo, quando você usa o VSCO, o filtro ele já está pronto. Então você coloca o filtro e ele já muda a foto toda. Aqui no Lightroom não, você pode mudar os filtros de acordo com as cores da foto. Então você vai mexendo de cor em cor. E isso que é mais legal, e é assim que você consegue personalizar o seu próprio filtro, o seu preset. Então eu venho aqui em cor, e eu venho aqui nessa bolinha colorida, escrito Mist. Aí eu clico, e tá vendo aqui que tem várias cores? Então é aqui que eu vou começar a alterar e colocar os filtros na foto. Então eu vou começar pela cor que mais predomina aqui, que é o verde. Eu não gosto desse verde muito aberto, sabe? Eu gosto de um verde mais fechado, um verde mais escurinho. Então eu vou vir aqui na bolinha verde e eu vou começar aqui, ó, alterar. Você pode alterar a matiz, a saturação da cor e a luminância da cor. Então aqui é no olhômetro mesmo, você vai de acordo com o que você gosta. Então, ó, tá vendo que eu mexendo mais pra cá ele fica um verde mais escuro, mais pra cá ele fica um verde musgo. Então é assim que eu vou fazendo, ó, vou deixar aqui no musgo, vou aumentar a saturação, não, vou diminuir a saturação, ó. E a luminância, deixa eu ver, vou deixar ela aqui, no 40. Então assim, não tem uma regra, você vai escolhendo do jeito que você quer mesmo. Então pra mim tá bom a cor assim, e aí pra você ver o antes e depois, é só você pressionar a foto. Olha como era, e olha como ficou agora. Então agora eu quero alterar o rosa ali, o vermelho ali das flores. Então eu venho aqui no vermelho e vou mudando, ó. Tá vendo que as flores ficaram bem mais vibrantes? Então eu vou alterar aqui, ó, ou pra frente, ó. Tá vendo que aqui elas já ficaram muito apagadas? Então vou colocar aqui mais ou menos. E na luminância, assim, ó, ela ficou bem escura, ficou vinho, eu não gosto muito. Então eu vou deixar aqui, ó. Ah, e muito cuidado para não deixar a foto muito artificial também. Você sempre tem que ir olhando e dosando a quantidade de... a intensidade dessas configurações, tá? Então agora eu vou vir na minha pele. Eu vou deixar ela com um tom bem mais bonito, né? Então eu vou aqui alterando. Tá vendo aqui, ó? Ficou muito rosa. Exagerou. Aqui eu fico verde. Então você tem que encontrar o meio termo para não ficar artificial, como eu falei. Então aqui, ó, na saturação, vou deixar um pouquinho de saturação. Luminância, ó, vou deixar bem pouquinho também. Ó, tá vendo? Então, deixa eu ver o que mais que dá pra mudar. Dá pra vir nesse aqui, ó, deixa eu ver o que ele vai fazer. Ah, não, ele já vai alterar total a minha foto, então vou deixar aqui. E agora, o que é o mais legal, que eu gosto muito de mexer, é no tom azul, que eu consigo deixar ele num... azul Tiffany, sabe? Uma cor bem bonita. É verde Tiffany? Enfim, é Tiffany. Aí eu venho aqui no azul e vou mudando. Ué? Não é esse aqui não, peraí. Esse aqui do lado, ó. Tá vendo o céu que tá mudando a cor? Eu adoro. Eu deixo ele mais pra cá na matiz, no 62, vamos deixar aqui no menos 62. A saturação, ó, eu posso aumentar ou diminuir. Mas eu vou deixar aqui, ó, no 6. E a luminância, eu vou deixar aqui, ó, no 5. Tá vendo como mudou bastante? Olha só. Antes a foto e depois. Então, eu já mexi na maioria das cores aqui, então tá ótimo. E aí, agora eu vou vir aqui no claro, que daí eu mudo a exposição, ó. A foto vai ficar mais escura, a foto vai ficar mais clara. Enfim. Você vai mexendo aqui nessas configurações até chegar no resultado que você gosta. Bom, e esse aqui foi o resultado final da nossa foto editada. Tá vendo que ela ficou bem diferente da original? Eu vou colocar aqui na tela as duas para vocês compararem. Então, essa é a ideia. Você ir dosando, vendo o que fica bom pra você, aumenta, diminui. E aí você vai falar comigo, mas nossa, Erika, isso deve ser muito chato você fazer isso em toda foto. E a real que não é bem assim. O que que você pode fazer, ó? Eu vou pegar aqui uma outra foto que tá editada. Vou pegar aqui, deixa eu ver. Eu peguei essa foto aqui, tá vendo que ela tá editada? Essa do lado foi tirada na mesma hora e tá vendo que as cores estão diferentes? Então, como é que eu faço? Será que eu vou ter que editar tudo de novo pra ficar igual a outra?
Não, olha só, você vai clicar nessas três bolinhas do canto superior, clicar em copiar configurações, dar um ok, vir na outra foto que você quer, nas três bolinhas e colar configurações. Olha só, o filtro ficou o mesmo. Opa! O filtro aqui ficou o mesmo. Viu só que legal? Então você não tem esse problema, você perde um tempinho aí editando uma foto só, mas depois você consegue replicar ela em outras fotos. Então, se você curtiu mesmo todas essas dicas, já deixa o like aqui no vídeo, se inscreve no canal se você não é inscrito e também me acompanhe nas redes sociais que eu tô sempre por lá, tá bom? Um beijo e até a próxima!